Olá, professional Minecrafters! Estou aqui para mais um vídeo. Faz tempo que a gente tem isso daqui. Um peixe. Faz tempo. Gente, tem peixe. Eu vou mostrar para vocês. Ah, o peixe. Gente, eu não tô gravando tanto vídeo porque nem tá com tanta visualização. Sim, subiu mais de 30 visualizações. Mas Oi. Tá pegando pouco. Oi. Oi, peixe. Oi, peixe. Ai, peixe aqui. Deixa o like pra você salvar a ração dele. Tô brincando. Precisa não. Nossa, peixe. A gente não tinha pet nenhum. A gente só teve um peixe na vida. Pelo menos eu. Eu já tive um coelho, um gato, cachorro. Ele já teve um cachorro. Está de noite, eu tô lascado porque tá no normal. Que fofinho. Olha o peixe. Tá no normal? Tá. Olha o peixe. Gente, Tá encostado no Nemo. ah, cara, ajuda aí. Tá, gente, eu fiquei... O peixe tá encostado no Nemo. Corre, espera. Pedra. Que você quer? Não. Aí na minha casa tem a mina. Socorro! Ah! Vem aqui, zumbi. Toma, zumbi feio. Toma, zumbi. Ah! Mas é que tem muito buraco no creeper. Ai, eu juro. Ele vai ser meu escravo, tá bom, gente? Ai! Ô, tô com um pouco coração. Quê? Vou passar o tempo aqui caçando. Não, vou passar o tempo aqui caçando, então eu tenho que mostrar isso. Vem aí, bebê! Você é meu! Por favor, não! Você é meu, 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 não! Socorro! Socorro! Ha! Bobão! Você não consegue me pegar, né? Toma! Ai, mas você consegue. Você, né? Você não consegue, né? Vem aqui. Afogado, não! Toma! Por que vocês sabem nadar? Não faz sentido. Toma! Ai! Feio! Você é feio. Feio! Você é muito feio. Sai daqui. Feizinho. Cadê o outro? Não. Sai daqui. Toma! Sai.
Toma. Sai. Toma. Gente, eu vou cortar aqui. Mas, finalmente. Atrair para longe. Não quero mais explosão. Gu, toma aqui. Ó. Tô aqui pra você. Tá no baú. Tá no baú o negócio. Bora! Ah, é? Olha aqui, gente. Olha aqui, gente. Olha aqui, gente. Eu tô feliz que adicionou isso. Ó, gente. Uma pá. Fez o barco. Faz o baú. Ai, que cena! Um barco com baú, gente. Cadê você? Tô indo aí. Então vou conversar aqui, a gente explorando pra algum lugar e tchau. Você tá indo por aí? A gente não tá achando nada. Como você tá pegando tu mais rápido que eu? Ah. Vai bater, vai bater, vai bater! Raspando. Gente. Olha aqui. Estão andando no meu barco. Gente, achamos o barco. Achamos o barco. Vamos em sítio. Insisto. Aqui o baú! Baú! Que tem nele? Coisa inútil. Não, é inútil não. Cadê o outro baú? Tem sempre outro. Eu vou pegar! Eu vou pegar! É pra cá! Vamos continuar! Gente, cadê o baú? Aqui. Olha o mapa do tesouro! Peraí. A gente tá pertão! Cadê? Gente, vamos pro tesouro. Não tô vendo nenhuma bolinha, não. Aqui, ó. É pra seguir aqui lá. Então eu vou cortar. Gente, o baú do tesouro! Oh! Você morreu? Sim. Tem madeira? Tem pá? Sim. Pá. Tem madeira. Então coloca madeira aí. E ferro. Pá de ferro. Peraí, deixa eu ver. De acordo com o mapa, o tesouro está bem... Ai. Deixa eu ver. Aí? Deixa eu... Corre. Aqui. Aí? Uhum. Vou cavar na mão. No osso. Gente, quando eu achar, gente... Gente, achamos!
Achamos, gente. Não me pegue. Ferro. String, não quero. Você não cortou cedo? Não quero isso. Vou dar um corte aqui. Voltamos para casa. Simplesmente matando. Eu. Mapa. Pronto. Conseguimos. Olha a lenteia aqui. Temos uma lenteia. Sapo! Sapo, gente! A gente só podia encontrar no pântano. Não expulsa ele. Ele quer ficar aqui. Olha. Eu queria muito dar um nome. Eu queria muito pegar uma correia e amarrar ele lá. Eu quero dar um nome. Nem atravessar. Eu quero muito um sapo. Não vai pra água. Não vai pra água. Você tá fazendo um comandinho, né? Não me rio, ué. Ai. Sai de perto do sapo. Sai perto dele. Isso. Temos um sapo. O jeito único de ir atrás dele é com... É com slime ball, mas não tem slime ball assim. Um sapo. Tartaruga. Sapo. Um sapo dela, assim. Sapinho. Sapo. Sai de perto. Sai. Perto do sapo. Ô, Pedro, vamos colocar um pouco daquela madeira escura? Aham. Pimba. Gente. Dá pra avisar que hoje é meu aniversário. Só isso. Hoje é aniversário do meu bebê. Gente, hoje é meu aniversário. Pra vaca, parabéns, pra vaca, parabéns, pra vaca, parabéns, pra vaca. Tá fazendo 2 semanas, Quê? Ele tá fazendo 2 semanas, ele vai ter muita vida. Ele tem 2 semanas, Não come tudo! ele tem 2 semanas. O vídeo vai ficando por aqui. Espero que tenha gostado.